Boa noite, amigos. Estamos aqui dando aqui o retoque final com a nossa moçada, a nossa militância do PSD para a nossa grande convenção amanhã lá na Câmara Municipal de Epitaciolândia. Everton, estou aqui, meu irmão, para dizer que estou contigo, estamos juntos e nós vamos ganhar essa eleição. Você é forte, Epitaciolândia precisa de você, essa dupla. Chiquinho e Everton, nós, se Deus quiser, vamos ganhar a Prefeitura de Epitaciolândia. Valeu, moçada! Tamo junto!